São João 2013, todos unidos no forró. Olha só, essa história aqui dessa união começou há quase 3 anos. Eu fui encontrado por essa empresa que detém da qualidade profissional e da responsabilidade quando o assunto é trabalhar em cima do palco. Eu peço licença a todos os meus entrevistados, durante todo o São João de Araripina, para apresentar essa empresa que me trouxe até essa cidade e que, se eu estou nesse momento dentro dessa cidade e dentro dessa empresa, na TV Nordeste, é graças à grande banda, à grande atração, uma das maiores atrações do forró, Moleca Sem Vergonha, que me concede nesse momento a palavra. Daqui a pouco vai estar ali gravando um DVD. Eu quero saber de você o seguinte, Dão. Como é para Moleca Sem Vergonha estar trazendo mais um trabalho para Araripina? Ela que já gravou o primeiro DVD aqui e o quarto, nesse momento, vai ser gravado daqui a pouquinho. Tá tudo sendo sistematizado. Por que Araripina foi escolhida? Boa noite a galera que está curtindo o São João, o pessoal que está em casa, o pessoal Lucas, nosso grande parceiro. Olha, Moleca Sem Vergonha, todo mundo sabe que é daqui de Araripina. E Araripina mora no coração sempre. Todos os trabalhos que a gente coloca no mercado, primeiro a gente coloca nas rádios daqui de Araripina. Então, a gente demorou tanto para fazer um DVD. A gente gravou em 2009 e veio gravar esse outro DVD agora. Então, tinha que ser Araripina. A gente pensou em muitas cidades, mas acabou chegando em Araripina. E eu tenho certeza que o pessoal abraça todos os trabalhos da Moleca. E esse aqui não vai ser diferente. Pois é, mas é o seguinte, Ivete Sangalo, minha amiga Ivete Sangalo, diz o seguinte, que quando ela toca em Salvador, a emoção é diferente, o calor é outro, é outra responsabilidade. Pra você subir no palco do São João de Araripina mais um ano e mais uma vez com sua imagem, né, no São João, nesse DVD que vai ser gravado daqui a pouco. Coração, a mil? Eu já falei muitas vezes e volto a falar, é sempre emocionante tocar em Araripina, é muito bom você estar no palco e lá embaixo dos seus amigos, né, o pessoal que a gente vê no dia a dia, então é maravilhoso. Tocar em Araripina já é um prazer, né, e estar concretizando mais um trabalho aqui, está muito gostoso, é maravilhoso. Mas, gente, olha só, teve uma pessoa que ano passado, eu lembro que eu o abracei e disse assim, não se preocupe, ele estava muito tenso, ele queria passar tranquilidade, mas não estava tranquilo, a gente sentia na emoção dele. E hoje ele está aqui, consolidando o trabalho, foi conquistando seu espaço rapidinho e está aí com um grande nome também formado dentro do forró, dentro, junto com a Caceteira do Brasil, William Siqueira, coração aí, vai gravar daqui a pouco, e aí, público esperando. Boa noite, galera da TV Nordeste, boa noite, Lucas, nosso parceiro. Olha, eu costumo falar que Moleca Sem Vergonha já faz parte do São João de Araripina, né? Nosso público é impactante, que sempre está nos nossos shows. E a cada dia que a gente toca aqui, conseguimos mais fãs, aumenta mais a família da Moleca Sem Vergonha. E é um prazer fazer parte da Moleca Sem Vergonha, segundo ano, segundo São João de Araripina que eu estou fazendo parte. É um prazer muito grande, coração a mil, como você está falando. E olha, tem uma pequena notável com todo o respeito. Ela é munida de uma voz que é grandiosa. E, aliás, eu venho acompanhando aí nas redes sociais, premiada com a música Me Deixe Aqui. Manu, como é pra você ser premiada com a música que foi lançada recentemente? Você que já vem de grandes bandas, né? Encantos e tudo. É o terceiro São João, seu terceiro São João aqui, né? E aí, com essa responsabilidade de levar também, né, pra todo o Brasil, as suas imagens junto com a Moleca Sem Vergonha. Olá, Lucas, primeiramente, a galera da TV Nordeste, um grande beijo para vocês, respeito muito o trabalho de vocês, um trabalho sério, e Lucas, estamos felizes por você, viu, essa sua realização aí foi uma surpresa, parabéns de coração. Então, a Moleque Sem Vergonha, a gente tem um respeito muito grande com as pessoas, em relação às músicas, né, você sabe, como você já trabalhou com a gente, sabe o quanto a gente preza pelo romantismo, pela emoção, passar coisas boas para as pessoas, e me deixa aqui, foi um presente que Deus deu, graças a Deus. Gosto demais da música e fico muito feliz em saber que as pessoas gostaram da música e que estão curtindo a música, assim como as outras músicas também do CD volume 11, que é titulado Sobrevivo Desse Amor. A galera está curtindo muito e a gente fica muito feliz, porque estamos felizes pelo trabalho, que a gente sabe que foi feito com muito carinho, com muito esforço, e que a galera está aceitando com maior carinho, com maior amor. Pois é, isso aí. Então, veja você que tá todo mundo aqui se organizando. Eu vou pedir a João Paulo que focalize aqui um pouquinho. Tem ali um câmera, tem aqui o Williams ali, já dão aqui na situação. Manu também tá aqui, né, que já é dona dessa situação. Eu já conheço como é que funciona. E eu convido você para daqui a pouco vir acompanhar junto comigo essa grande produção, um show de iluminação, um show de palco, que só a Caceteira do Brasil vai levar para você nesse novo trabalho. Valeu, galera. São João de Araripina, todos unidos no forró. Vem pra cá. Sozinho,
Thank you.